Pessoal, boa noite. Vim mostrar para vocês agora esses maracujá, essas mudas de maracujá que nós estamos tendo disponível. Aqui é uma amostra que eu trouxe para estar fazendo o vídeo. Esse aqui é o maracujá roxo doce, né? Também conhecido como é passiflora, né? Edulis, mas é aquele roxinho doce de cerrado. Essas daqui que são menores, né? Então, mais ou menos assim, ó. São passiflora quadrangulares, vocês podem ver pelo formato da folha, né? Parece com a lata, mas é mais arredondada. É maracujá conhecido como maracujá melão, maracujá açu. Nós temos dessas mudas, tá? Para venda. Só que detalhe, gente, por ser uma planta pouco resistente ao transporte, né? Por transportadora. Então, o envio deve ser por Sedex, né? Em qualquer região do Brasil, a gente só envia por Sedex. Então, tem que ter essa consciência. Essas aqui, geralmente, de 8 meses em diante, de 8 a 1 ano, já começa a produzir. Eu tenho um pé de maracujá, só que é a lata, né? Ele tá produzindo com 6 meses. Ele foi feito da semente, mas eu acho que é porque deu certo da época que foi plantado até agora. Ele começou a produzir agora. O passiflora quadrangulares é 1 ano para produzir, tá? Esse aqui, ó, o maracujá roxo, ele desenvolve mais rápido. Talvez aí com uns 8 meses ele já começa a produzir. Então aí, a gente tem bastante muda aqui. É só uma amostra que eu trouxe. Esse maracujá o pessoal procura muito. É difícil de conseguir. Quando consegue, muitas vezes compra semente aí de Mercado Livre, de algum site, vem semente falsas. Às vezes a semente não germina, quando germina não é semente daquilo. Então esse daqui é verdadeiro, você pode ver pelas folhas, pelas plantas. A pessoa que comprar vai ficar com o meu contato, tá? Eu tenho um pé já grande que logo vai produzir, porque o antigo eu ranquei para construir o orquidário. Então, logo meu pé também começa a produzir. Eu vou estar mostrando os frutos para vocês. Essa semente aqui que restava, eu tava vendendo a semente. Só que aí eu vi que ela estava ficando muito velha e o poder germinativo ia se perdendo, então eu semeei todas. Então eu tô tendo muita muda. Outra coisa que eu falo, para aproveitar o frete, o ideal é a pessoa comprar mais de uma muda. Não, se a pessoa quiser comprar, por exemplo, uma muda desse doce roxo, que tá cada muda dessa, gente, tá R$ 15, tá? Então, porque independente do tamanho. Agora eu tenho desse tamanho aqui, mas é R$ 15. Ela pode estar comprando uma do roxo doce, pode estar comprando do alata que eu tenho também, pode estar comprando do quadrangulares e pode estar comprando também do granadilha, que é o Passiflora ligulares, né? Que é aquele colombiano. Né? Inclusive eu tenho aqui deles, depois espera aí que eu já mostro para vocês. Ó, o granadilha é desse daqui que eu colhi ontem esses aqui, ó. Também temos muda. Então, temos muda. O granadilha a gente tem muda, tem semente. O pérola do cerrado tem mudas, mas estão muito pequenas, não dá para enviar ainda. E tem várias outras, mas a disposição para venda é esse, o alata, quadrangulares e esse edulho roxo doce e o granadilha. Então, se a pessoa quiser montar um kit, né, para compensar o Sedex, é só tá entrando em contato comigo, tá bom? E, gente, pode comprar na fé, né, que aqui não tem tapiação, não tem enganação, não. Por quê? Eu fui muito enganada quando eu comprava sementes, quando eu decidi colecionar maracujá. Mas eu acertei, né? No meio de tantos desonestos, tinha alguns honestos. E hoje eu faço questão de não. Porque eu acho que o dinheiro dos outros não é capim, né? A pessoa às vezes pensa assim: ah, é só R$ 10, é só R$ 15. Mas muitas vezes a pessoa ganhou aquilo, ela suou para ganhar aquilo. A gente tem que valorizar o que é do outro. Então, se você já tá cansado, e outra, né? Tá cansado aí de ser enganado comprando semente, compra a muda, é mais seguro. E outra coisa. R$ 15 cada muda dessa. Lembrando que esses maracujás é maracujá meio raro. O quadrangulares não é tão fácil assim de germinar. E outra coisa, eu vejo gente vendendo por R$ 100, R$ 150 a muda, o que eu acho um absurdo. Eu mesma comprei uma muda de passiflora quadrangulares
há um tempo atrás, paguei R$ 80, uma muda pouca coisa maior que essa. Ah, é caro? Eu achei caro, mas é o preço da pessoa e ela não me obrigou a comprar. Fui eu que quis comprar, mas achei caro. Eu gosto de estar sempre comprando sementes de maracujá, mesmo que seja da mesma variedade, que alguns têm pequenas variações e ajuda muito na hora da polinização cruzada. Então tá aí, fica a dica, quem quiser, é só estar entrando em contato.